Fala pessoal, e hoje eu vou fazer o review do filme Mumblebee. E antes do vídeo começar, já deixa seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. E pega uma pipoca e um guaraná para ver o vídeo numa boa, porque se você não pegar, você não vai ver o vídeo numa boa, né? Você vai ver o vídeo não estando bom, né? Oi pessoal, hoje eu estou de máscara. Eita, minha máscara caiu. Mas obrigado, Antônio. E eu só quero falar pra vocês que use máscara quando vocês saírem, mas se puder, fique em casa e leva álcool em gel também, porque senão vocês podem sofrer, tá bom? Use máscara, pessoal, por favor. Ok, então, né, vamos começar o review, né? Aqui tem o título e os personagens do filme, né? E uma frase para vender o filme, né? Por sorte, esse é o único filme dos Transformers sem ter o Michael Bay na direção, né? E aqui tem a lombada, né? Que porque o Michael Bay sempre fazia aquelas explosões, né? Aqui tem uma foto do filme e a sinopse, né? Né? Que nos filmes do Michael Bay sempre tinha explosões, mas esse foi o primeiro filme dos Transformers que eu acho que a gente conseguiu realmente ver os Transformers sem aquela bagunça lá. E que já vem dizendo que é o melhor filme dos Transformers, eu concordo, né? Eu acho que todo mundo concorda, né? E esse daqui também foi o primeiro filme dos Transformers a não ter uma grande duração. Que ele tem 1h50, enquanto os filmes do Michael Bay tinha 2h40, né? E pela primeira vez na minha vida eu vejo um filme da Paramount com extras. Aê! Aê! Então aqui, né, áudio inglês e português, e legendas português e inglês também. Aqui tem várias informações, né? Essa parte daqui de trás é bem bonita, né? Eu gostei dessa parte de trás. Olha só, gente, que bonito, uma arte interna. Olha só que arte interna bonita. Olha esse disco desenhado. Olha essa parte do filme. Pessoal, vocês não perceberam essa ironia, né? Porque não tem nada aqui. E, né, eu não gosto dessas artes de disco da Paramount. Pra mim, essa daqui é a Paramount, é a distribuidora que menos tem capricho nos discos, né? Porque por mim, se elas colocassem, tipo, até uma outra cor, tipo, colocar um amarelo aí, ficaria mais bonito. Porque ficou muito feio, viu? Mas eu acho que entre essa daqui e aquela lá com aquela tipo de disco de arte espelhada, eu prefiro essa, porque essa daqui ficou mais bonitinha, porque eu não gosto muito de coisas espelhadas, sabe? Na minha modesta opinião. Também pela primeira vez não veio um encarte de propaganda, né? Então, olha só a comparação. Olha os filmes do Michael Bay, ó, eu peguei dois aqui. Esses dois Transformers aqui. Esse Transformers, o Último Cavaleiro, é tão longo que, se duvidar, ainda tá passando esse filme no cinema, ó. Encarte de propaganda. Ó, compre o Mumblebeezinho, compre não sei quem, compre o Samurai, compre, compre, me dê dinheiro. Esse daqui também, que eu nem lembro o nome desse filme, que também é um filme muito grande. Olha só, compre a linha de brinquedos, compre, compre. Também tem outra parte aqui. Compre o DVD dos Transformers, compre o Blu-ray do Star Trek, compre o Blu-ray do Homem de Ferro, me dê dinheiro, isso eu quero ficar rico. Aqui é o disco espelhado que a Paramount colocava, que eu prefiro aquela arte preta, só preta, porque eu não gosto muito de coisas espelhadas, na minha modesta opinião. Então comentem aí, se vocês concordam comigo que esse é o melhor filme dos Transformers. Então meu ranking dos Transformers, assim, em primeiro lugar, né, e melhor, o Mumblebee. Em segundo lugar, o primeiro filme, o clássico, né, de 2007, aquele com o Shia LaBeouf, né? Em segundo lugar, né, o Transformers 4, depois o Lado Oculto da Lua, depois o Último Cavaleiro e, por último, como piorzinho, eu coloco o Transformers 2, porque eu assisti tem muito tempo, não lembro nada, só lembro que eu tinha achado bem fraquinho. Então foi esse vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo. E se inscreva nos canais parceiros que eu vou falar. O canal Top Cine e o canal Um Nerd Preguiçoso. Os dois canais incríveis, gente. Passem lá, né? Tchau, pessoal. E lembre-se, use máscara e fique em casa. Obrigado. E tchau. E tchau.